Fala pessoal, bom dia! Hoje nós vamos fazer um vídeo aqui sobre a colheita da melancia, como que é feito esse processo. A galera tá colhendo lá no campo e nós já estamos aqui, ó, aonde que a melancia foi colhida. E para vocês terem uma noção, né, de como que é feito, às vezes o pessoal não sabe como que é um plantio de melancia, nunca viu, não sabe como que é a colheita, o trabalho que dá, né? Então isso aí serve para mostrar a realidade aí dos produtores rurais, também a dificuldade que tem. O trabalho no campo, eu sempre falo que é um trabalho muito pesado, né? Às vezes é um trabalho difícil, né? De sol a sol, mas também é um trabalho muito gratificante, né? Você ir lá na roça, plantar, sem saber se vai colher, né? Hoje a agricultura é um experimento a céu aberto, né? Você não tem controle sobre a chuva, sobre o vento, o granizo. Então você planta sem a certeza se vai colher. E quando você chega aqui e vê uma colheita de melancia dessa aqui, feita numa região que não é tradição se plantar melancia, né, que o agricultor está tentando inserir uma nova cultura, tentando começar uma alternativa diferente de cultivo aqui na região, é muito gratificante quando você vê que o produtor está tendo sucesso, né? Ele já falou para a gente que vai continuar plantando, que vai tentar plantar de novo a melancia agora em agosto. Então, assim, a gente está aqui no intuito de mostrar. O Fabinho é um produtor que eu já estou acompanhando ele aqui. Desde o dia do plantio, eu vim acompanhando ele, dando algumas dicas, algumas orientações. E a gente está aí à disposição do produtor rural, tá? E sem mais demora, se você ficou até aqui, já se inscreva no canal, porque essa é uma forma de valorizar o nosso trabalho e também de ajudar que outras pessoas vejam esse vídeo, né? Você compartilhando aí. E para receber as notificações dos vídeos que a gente vai estar postando, praticamente toda semana a gente coloca 2, 3 vídeos aí, é só ativar o sininho. Todo vídeo que a gente postar, você vai receber a notificação. Tá beleza? Então, sem mais demora, vamos por... A área que foi plantada, melancia aqui, tá no mato já, porque chegou no fim do cultivo já. E aí essas melancias pequenas estão ficando por lá de fora aqui, já é essas cara de gato que a gente chama, né? Essa a gente não vende no quilo não, já vende só na... Você só vende na unidade, né? Negocia unidade aí. As graúdas, né, que são as melancias maiores que atingiram o tamanho comercial aí, que é vendido no quilo. Essas aí menorzinhas já são vendidas na unidade. Ô doutor, bom dia. Bom dia, rapazinho. Beleza? Ó. Rapaz, tem muita melancia aqui ainda. No meio do mato aí. Isso aí é bruto, ó. Ó, o caminhão da melancia aí. E aí, Fabinho? Não. Aí sim, ó, tem as mães. E aí? Ô, meu filho. Manda um joinha aí. Opa! Desequilibra não. Então, deu de cedo? Nem quebrou. A melancia é a top gun mesmo, hein? Olha o que ele tá filmando. A outra ali é mais resistente, mas... A top gun, o problema dela é que às vezes se você pesar muito a adubação nela, ela dá aqueles balofos. Mas é a top, é boa pra caramba. Cara, aí tão treinado. Já mexeu com melancia já? Já. Tá colhendo mexerica aonde? Tá perto. Caraca.
Já estão esperando na bola, lá com a minha. Lá pra cima já colheu tudo? Hã? Ué, tá acabando então. Estragou muita? Por quê? Achou. Pocou por causa de água? Achou. É, até comenta pro Fabinho que essa época agora você não pode deixar só secar, né? E tá sempre molhadinho, senão é a foca mesmo. Ô Fabinho, seu sogro, tá bem? O rapaz lá melhorou a perna? Quem? Aí, ó, onde fica a melancia plantada, ela fica mais limpa, tá vendo? Aonde que... Região bonita, ó. Carne da melancia. Passa do lado de cá, do lado de cá tá mais limpo. Ô, Fabinho, seu sogro. Tá bem? Deu quantos pontos? Seis. Seis? Hein? Achei que ia ser só uns dois ou três, velho. Aqui. Quanto tempo vai plantar tu? Plantio bom agora, o pessoal na Bahia planta muito, é novembro, né? Aí você fugiu um pouco dessa época, você vai pegar. Pegar entre safra dele lá, né? Tava falando, questão de repetir terra. Mandei o vídeo do cultivo pra ele. Pra até plantar de novo. Gostou? Eu gostei, eu quero consertar os erros, né, que eu cometi, né? É bem rápido, né, o cultivo de melancia? Aqui ficou quantos dias pra... até hoje? É, porque demorou, foi... Eu plantei... dia... 18 de março. 18 de março? Mais ou menos 90 dias, né? Foi mais. Foi mais, né? Março, abril, maio, junho. Quase 4 meses. É, quase 4 meses, é. Nossa, acho que nós estamos no mês 6 ainda. Estamos no mês 7 já. Já é 3. As graudonas você já pegou já, Fabinho? Já tirei umas boas aqui. Ainda tem muito para tirar ainda, grande. Você tem que descer aí e olhar primeiro. Chegando reforço aí agora. Hã? Chegando reforço aí. Já tá muito cheio. Aqui, vai lá. Essa aí é a graúda, né? Você tá doido. Essa daí é Top Gun, né? É, aqui é tudo Top Gun. Tudo Top Gun aqui embaixo. Dá essa passagem na melancia aí, pô. É doido, né? Ei, os meninos. Aí foi catado, não, essa passagem na melancia. Não, passagem na melancia não, vocês olham, caramba. Aí que tá dentro do mato. A passagem na melancia. Já fez um suco já? Já. Perdi mais de 70 melancia ali, ué. Eu vi, caiu ali no chão, né? Abriu a porra ali. Não, eu falei, tombou o caminhão da melancia aqui. Você tá doido. Olha o buraco que tinha lá também. O buraco balançou a roda. Ei, moço, fala comigo. Beleza, meu nobre? Então aí deu de cedo na luta, hein? Na luta aqui, já foi nascer do sol. Hoje passa o... Hoje passa o rodo em tudo. Passa o rodo em tudo, né? É, rapaz. Ah, pô, de mais. É,
É, pessoal, isso aí. Cultivo de melancia aqui não é muito comum, não. Aqui, o pessoal planta muito café, né? Região aqui de Visco, com Espírito Santo. Minas, né? De Visco, Espírito Santo. Aí, ó, o caminhão já tá quase cheio lá. Que é de Visco, Espírito Santo. Então, assim, a cultura aqui é mais é café, é milho, né? Tem um cafezinho ali atrás, ó. Aqui também é café, banana, muita horta. E melancia é um cultivo que eles estão começando aqui agora. Pessoal, se você ainda não se inscreveu, oportunidade é agora. Deixa o like aí, se inscreve no canal. Esse negócio que deu essa pecada nela foi o que, o Fabinho? O último produto que eu bati. Fiz um pouco de gel ali. Bater. Nós temos que ter algum produto que deu alguma reação com o outro. Melancia é muito sensível, né? Qualquer coisinha aqui. Nós estamos em julho, agosto, setembro, outubro. Mas Fabinho, você tem... Eu tava querendo plantar um em agosto. Fica bom negócio. Setembro, outubro, novembro. O único risco que tem é você pegar essa chuva temporã aí em novembro, né? Uma chuva muito forte aí. A chuva dá ruim pra melancia? Rapaz, igual no ponto que ela tá ali, tá vendo algumas pouco? Se faltar um pouquinho de água e chegar a água de uma vez, ela poca. Aí quando, vamos supor, se você não tiver com a terra 100% molhadinha e chover, ela costuma pocar. Mas se ele plantar em agosto, vai dar em novembro, não vai? Vai. Chuva braba em dezembro. É, então, tu falando, se pegar uma chuva mais temporã assim, né? Chegar uma chuva mais cedo, novembro, meio forte. Mas é uma época boa, é uma época bem seca nessa região aqui pra plantar. Com água sobrando. É bom negócio. Você está vendendo o quê? R$2 o quilo? As grandes vendendo R$2, as outras vou vender unidade. Já conseguiu saída para tudo já? Não. Eu mesmo vou vender isso. Aquela aguenta quantos dias ainda assim, depois de colhida? 30 dias. 30, ixi, dá para vender tudo. O cara tá que tá te passei o contato tá lá não falou mais nada, não? Tá bom. Aí ele falou mais nada. Tá bom, não? Tá bom. Bom, tá, vou levar ali. Beleza. Mas é bom ir alguém comigo. Faz duas pessoas. Vamos nós dois, cara? Vai aqui atrás com ele na frente, que te dá pra mim ali na frente, a cabine? Tá. Você é mais magrinho? Ela tem muita melancia ainda, Fabinho. Você calculou mais ou menos quanto você tirou daqui? Melancia com furo essa bicha. Nossa. A parte que eu já tirei só um pedaço. Roda praticamente só escuro. E agora eu já tirei umas tobas aqui. Tem umas tobas, olha a roda aí pra você ver. Aqui, né? Aqui embaixo. É, rapaz, esse bicho chega a rebaixar, hein? Vai quantos quilos mais ou menos em cima de uma bicha dessa? Ah, vai faz uns 1.000 quilos. 1.000 quilos? Faz 300 melancia. 200 melancia, botar 5 quilos cada uma pela outra. Umas 200 melancia aí? Faz 200 melancia. Já deram quantas viagens hoje aí? Com essa aqui, a minha mesmo é 5 viagens toda ano. Aí o menino tá entrando na segunda dele agora. Nós já foi melancia com força, então. Foi mesmo? Começaram aqui que horas hoje? 7 horas. 7? Ei, rapaz, é muita melancia, hein? Temos que ir pra frente, muito pra frente, ficar mais perto. Tá bom, mais perto. Vai lá, vai lá. Não tá nem que tá aqui hoje. Vocês já mexeram com melancia já, as meninas? Eu não, eu nunca. Primeira vez. Primeira vez? É. Eu vim do Rio. Veio do Rio? Aham. Mioca. Lá você mexeu o quê? Com horta lá? Não, eu trabalhava com padeiro. Padeiro? É. Trabalhava como entregador de farmácia. Aí o amigo falou que aqui tinha plantação de café, depois de melancia, essas paradas assim.
Aí eu vim pra cá com ele. Pô, esse serviço aqui. Essa época aqui não fica sem serviço não, cara. Aí ele falou, a última dele falou, se quiser ficar por aqui, pode ficar aqui, tem serviço. Pro... Ixi. Eu falei, tem mesmo? Ele falou, foi perfeito. E aqui assim, se você for olhar, trabalhar aqui na roça, assim, às vezes você pega um pouquinho mais de peso, mas a quantidade que você ganha é muito melhor, cara. É muito melhor. O custo de vida é muito menor. Eu falei pro amigo isso aí, por mais que seja um pouco pesado, mas aqui paga muito bem, então vale a pena. Vale a pena. Vale a pena. Eu já trabalhei como ajudante de serviço pedreiro, ganhava muito pouco. É, rapaz, aqui você chegou a pegar a colheita de café aqui? Peguei, só tô um mês aqui agora. Um mês? É. Tava colhendo quantos sacos de café por dia, mais ou menos? Pegando 12, 7. Mas isso com... Isso sozinho, agora com amigo tô pegando uns 15 na lona. Pois é, aí acabou a colheita de café, já, o pessoal já chama pra desbrotar, isso, pra poder desbarrar. Daqui a pouco tem que jogar um adubo. É porque eu ia embora. Ele falou, não, rapaz, se você quiser, ele trabalha aí, fica por aí. Eu falei, ah, então demorou. Fica mais um pouco aí, então. Tem serviço mesmo. Roça, não, qualquer lugar que você bater aí, o pessoal quer que você fique, porque mão de obra é... Não tem serviço pra quem não quer trabalhar. Exatamente. Ele tava precisando muito. Ele tá precisando mesmo, tá? Região falei, aí. Pô, cara, não pode contar comigo aí. Serviço não, mão de obra. Igual o Fabinho mesmo aqui, agora já tá falando que vai plantar melancia de novo. O pessoal tem café aí, milho, toda hora tem um trem diferente. É melhor, tá parado não dá não. Aí. Horta, o bom também é você plantar uma hortinha pra você aí, pois. É, o amigo, a mãe do amigo falou que tava fazendo isso lá. Tá fazendo uma terra aí, ela vai plantar café. Ela, quer dizer, ela quer plantar tudo, ela, né? Você era de qual região do Rio? Não, ela é daqui. Ah. Ela é de aí, São José. São José? É ali de São José, a gente tá ali. Lá o cultivo forte lá é o quê? Hortaliça? Café mesmo lá. Café? Café. Ai, chato. Tem um mês que você tá aqui, você tá gostando? É, no começo eu penei. Pra aprender a pegar as paradas, o café. Pegar o saco de café, acostumar com peso. Agora eu tô mais tranquilo. Rebentou um pouco a cabeça dos dedos? Pô, nem fala. Vamos botar mais aí? Mike, colheita de café, o cara aqui ganha igual ganha, o cara ganha nos Estados Unidos. Pô, não te conto não. Já fiz uma grana bem forte já. O cara tava pagando o quê pra colher o café aí? No primeiro mês, o cara tava pagando R$100 cada saco. R$100 cada saco? R$100. Aí, que isso aí? Aí depois de uma semana, acabamos. Aí pegamos uma outra colheita e o cara tava dando 90. A penúltima, o cara tava dando 60. E a última eu peguei 90 de novo. Agora essa daí é clonal, é R$25. Ah, você tava apanhando um arábio. Deve que tinha pouco café também, né? É, mas pegava bem. Pegava bem, né? Só um pouquinho. Rapaz, ele é roubando. Isso aqui. É, moçada, tá vendo aí, ó. Roça tem serviço. Pra quem quer trabalhar. Se não balançar muito, vai cair, entendeu? É. Daqui a pouco nós vamos lá agora ver onde que eles estão colocando a melancia. Ó. É, a melancia aqui já é num padrão bom. Uns 10, 12 quilos. Padrão comercial, né? 10, 12, 14 quilos já é considerado uma melancia boa. Boa para comércio. Essas melancias assim, 6, 8 quilos, 7 quilos, já é uma melancia mais que vende a unidade aqui, né? Você pega aí R$10, 2 por 10 dessas menorzinhas. E assim, eu assim, quando eu vou comprar melancia para mim, eu sempre compro essa melancia menor, não compro melancia muito grande não. Até porque lá em casa é menos pessoas. E essa melancia pequena, ela tá. Muitos mercados tá vendendo ela agora como melancia baby, né? Entrando na moda aí. Melancia pequenininha. Aqui a variedade que ele plantou foi a Top Gun. É uma variedade bem antiga já no mercado. Mas é uma variedade que o pessoal gosta muito dela. Ela produz bem, vinga bem. Poca um pouquinho, às vezes ela não é tão resistente, mas principalmente a adubação, se fizer uma adubação mais pesada, ela costuma negar, mas sabendo lidar com ela, é uma boa variedade para se plantar. Tudo é manejo, né, pessoal? Independente de que vocês forem trabalhar aí,
A questão é o manejo correto, fazer o negócio direitinho, que funciona. E ali a galera já tá enchendo outro carro ali. É muita gente, dá trabalho. Aqui estão hoje em 6, e já é 6 não, 3, 7, e já é o terceiro ou quarto dia que eu venho aqui. Eles já estão colhendo melancia ainda, entendeu? Mas deu muita melancia, que são mais ou menos 2 hectares, e mais ou menos 2 hectares, então deu melancia com força. Olha só a melancia. Na traseira? Aí caiu. Madeira não aguentou, escapou a madeira com metade. Você acha que tem quantas melancia aqui já? E? Pode pôr umas 5 mil melancia. Umas 5 mil melancia? Mais ou menos. Sei lá. Nossa. Ele deve ter falado, ele falou quanto tempo. Mais ou menos. Só você carregou mil? Não. Ah, viu? Ah, deve ter isso mesmo então. Ah, tem mais então, é. É mais, tem mais. Vou tirar aqui assim, ó. Tava aqui assim, ó. Tudo, tudo aqui foi de hoje, carregou? Não. Tem um pouco foi de sexta-feira. Musiquinha romântica aí. Tem que trabalhar mais tranquilo, né? É, rapaz, essa ideia é Laranja Bahia? Laranja Bahia, esse aqui. É? Aí, ó. Só o mel. Penta, bicho. Top. Tá boa? Ih, olha o almoço aí. Vou até escolher a marmita, né, Fabinho? A marmita tem tamanho pequeno, médio, grande. Pode escolher a marmita que vai querer aí agora pra almoçar, ó. Doce, doce. Fala, moçada. Estamos aqui hoje acompanhando a colheita de melancia. E se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal aí, deixa seu like. Pra estar recebendo sempre aí as notificações. Ativa o sininho. Nós vamos estar sempre mostrando aí, fazendo um vídeo para vocês aí, toda semana fazendo um vídeo novo pro canal. E o canal, o intuito dele é canal mais de entretenimento, mostrar a vida na roça, mostrar como é que é a vida diária aí, e a dificuldade, e os prazeres também, que apesar de ser um trabalho difícil, duro, é um trabalho muito gratificante e tem que valorizar, o produtor rural tem que valorizar. Então, deixa seu like aí, tamo junto nessa colheita.